del jugador Arthur. Venía en la arena Condá. Túlio de Melo. Agora essa derrota. Olha o Túlio ali na entrada da grande área, ele conseguiu dominar. Pierre. Olha a bola pro Túlio de Melo. Passou aqui o Luiz Antônio, Túlio de Melo ainda. Vão para as semifinais do campeonato. Olha essa briga aqui. Bola chegando no Túlio de Melo. A direita, só que o zagueiro não pode esperar tanto, né? Que os atacantes chegam próximo. Foi o que... Il faille, hein, les Nantais dans le système au Savoyard là. Pai, pai, et la Túlio de Melo. Et Boucher, de Melo. Là, le Brésil est le Kawi.